Sejam muito bem-vindos ao canal Jadoca Gourmet. Eu me chamo André e hoje nós vamos fazer um filé ao poivre. Não se esquece de se inscrever no nosso canal. Se você gostar do nosso conteúdo, curte e compartilha com seus amigos, para outras pessoas que também possam se interessar por esse conteúdo, para a gente é muito importante. E claro, ativa suas notificações para que você não perca os próximos vídeos que a gente vai postar por aqui e acompanha a gente, que é muito importante. Deixa lá depois seus comentários, seu feedback, alguma receita que você queira ou se interesse que a gente faça por aqui. É muito importante essa conexão com você. Então, vamos lá para o que interessa, vamos lá para o nosso filé ao poivre. Primeiro, o mise en place é algo totalmente relacionado à organização na cozinha. Então, para a gente poder fazer um prato isso ser algo simples na cozinha, a gente precisa fazer o mise en place, que é um termo em francês para basicamente uma tradução literal de tenha tudo em seu devido lugar, né? Basicamente é essa tradução literal desse termo francês. Então hoje a gente vai usar filé mignon para o nosso steak de filé ao poivre. A gente vai usar pimenta rosa, pimenta branca e pimenta do reino, manteiga, conhaque, creme de leite, sal, e a gente vai fazer, como acompanhamento para o nosso filé ao poivre, a gente vai fazer batatas sauté. Então, um acompanhamento muito versátil também, e essas batatas sauté ficam uma delícia junto com esse filé ao poivre. Então, vamos lá para a nossa receita. Eu vou usar aqui 3 batatas para esse prato. Eu quero chamar a atenção para algo muito importante aqui para a nossa batata. A gente vai fazer ela num formato em que a gente vai cortar em cubinhos, certo? Então, a gente corta, tira essa primeira fatia, dobra, tira essa segunda fatia aqui. Isso eu tô fazendo para que a nossa batata ela fique o mais uniforme possível, ok? Feito isso, corta ao meio. Se for uma batata maior, você até pode fazer 3 cortes, no caso. Pronto. Eu vou deixar a minha batata nessa espessura. Mas claro, se você quiser, você pode deixar ainda menor. Você pode deixar a batata no formato canoa, que é esse formato aqui. Certo? Cortou ao meio, mais uma vez ao meio, e ela fica nesse formato canoa. Fique à vontade, você pode fazer da forma como você quiser. O prato é seu e a gente aqui do canal Jadoca Gourmet é muito democrático. Eu prefiro ela cortada dessa forma. Eu tô cortando aqui primeiro a batata, porque a minha batata ela vai ficar por pelo menos 10 minutos, pelo menos não, ela vai ficar exatamente 10 minutos cozinhando, que é esse o tempo que eu vou aproveitar para poder iniciar o preparo do meu steak de filé ao poivre. Então vamos lá colocar essa batata aqui para cozinhar. Antes de iniciar o preparo do meu steak de filé, eu vou pedir para a Nesca vir aqui para mostrar uma coisa bem detalhada aqui para vocês. Isso aqui é uma forma bem interessante da gente já cortar o alho naqueles cubinhos bem pequenininhos, ó. Ó, lembrando, pessoal, para você não se cortar em casa, faz essa garrinha aqui assim, ó, apoiando, e a faca tem que estar sempre em contato
com o osso da mão, para você não se cortar, ok? Aí você faz esse movimento aqui, ó. Viu como já vai saindo assim, ó, os cubinhos? Fica bem mais fácil dessa maneira. Ok? Esse alho aqui, pessoal, que eu tô cortando aqui dessa forma, ele vai para a finalização da minha batata saltê assim que elas ficarem prontas. Pronto. Alho cortado. Agora vamos lá para nossa, para o nosso steak de filé ao poivre. Para temperar, né, para temperar o nosso steak de filé ao poivre, esse prato é muito característico e essa receita também é uma receita muito característica que eu gosto de seguir. Eu confesso que eu sou um tradicionalista, então eu gosto de seguir à risca. Então, para isso, a gente vai usar pimenta rosa. Eu vou colocar aqui num recipiente como esse para eu poder amassar os grãos. Eu não quero deixar esses grãos aqui, essas pimentas, muito fininhas, muito moídas. Em razão disso, eu não vou usar um moedor convencional. Eu quero deixar ela grosseiramente amassada, porque eu quero formar uma crosta no meu steak. Então, acompanha para você ver como é que a gente vai fazer. Eu vou usar um pouquinho de pimenta rosa. Pimenta do reino. E pimenta branca. Então, aqui agora, nesse momento, nesse processo aqui, eu não preciso ficar batendo muito forte aqui, até porque certamente vai espirrar aqui grão em você, você vai fazer uma bagunça aqui na sua cozinha e ninguém quer isso. Então, você faz assim, ó. Levemente, você vai amassando aqui os grãos, certo? Para a gente deixar eles, digamos assim, grosseiramente amassados. Aí, se você quiser, você pode ir virando assim a tigelinha aqui, o bowl, para te ajudar, tá certo? É impressionante o cheiro que está subindo aqui, é uma pena que vocês não estejam sentindo daí, mas tá uma maravilha. Cheiro de pimenta é bom demais. Nossa! Oh, meu Deus! Olha que coisa mais linda essa mistura aqui das três pimentas. Agora a gente vai colocar aqui num refratário. E olha como ficou a textura. Você vê que nem todos os grãos estão quebrados, né? Foi como eu falei para vocês anteriormente. Quebrar grosseiramente, porque a gente quer formar uma camada com isso aqui. Agora eu vou jogar, eu vou colocar esse steak aqui na pimenta para eu poder criar uma crosta com essas pimentas. Aí provavelmente você está vendo esse vídeo agora e está se perguntando: nossa, André, vai ficar muito apimentado, eu não vou conseguir comer. Relaxa que não vai ficar apimentado, confia em mim. Criou essa crosta aqui, não tem problema, pode colocar aqui assim, ó, virado para baixo. E não vai ficar apimentado, porque na hora que a gente colocar isso aqui na panela quente, a cocção vai absorver toda essa ardência. Então a gente vai ficar só com sabor. Ah, é claro, pessoal. Para você que não se inscreveu ainda no nosso canal, por favor, se inscreve no nosso canal, deixa seu like, comenta, que é muito importante para a gente essa conexão com vocês. Se vocês estiverem gostando do nosso vídeo, deixa seu comentário aí, dá sua sugestão, seu feedback, que pra gente é muito importante, tá? Ativa o sininho também para você não perder os próximos vídeos que a gente vai lançar por aqui. Bom, pessoal, então, feita essa crosta aqui embaixo da carne, a gente vai agora colocar mais uma pitada de sal.
na outra parte, no outro lado do nosso steak. Maravilha. Vamos dar uma olhadinha na nossa batata pra gente ver como é que tá. Bom, pessoal, o ideal, o ponto ideal aqui é o seguinte, ó. Quando a gente coloca o garfo e a batata demora um pouquinho para sair, você percebeu que ela tem ainda um pouco de resistência, mas que saiu. Você tá percebendo que eu garfei e ela ainda tem resistência, ainda tem um pouquinho de resistência, ó. Esse momento é o momento ideal pra gente desligar aqui, porque eu ainda vou saltear essas batatas. Então, se eu passar muito do ponto, quando eu colocar aqui na frigideira, a minha batata ela vai esfarelar e não vai ficar com aspecto legal, e não é isso que a gente quer. Então, para você saber se o ponto tá ideal, ó, você espeta, e se ela ainda tiver com essa resistência, ó, ela tá ideal. Mas você vê que ela sai com facilidade também, né? Agora minhas batatas ficaram prontas, e até antes mesmo de eu começar a fazer o steak, de eu começar a assar o nosso filé ao poivre, eu vou finalizar as batatas, porque o nosso filé ele fica pronto muito rápido. E eu não quero ter que fazer o nosso filé para a gente ainda ter que fazer as batatas sautê. Então vamos finalizar aqui as batatas para logo em seguida a gente entrar com esse steak aqui na frigideira. Vamos lá? Pronto, eu coloquei um pouquinho de azeite aqui, vou colocar só um pouquinho de manteiga também. E já vou entrar com o nosso alho aqui, tá? Então, a ideia aqui, pessoal, é só eu apenas dourar esse alho aqui um pouquinho, tá ok? Eu não quero tostar esse alho demais. Tá percebendo aqui, ó, como ele já tá mudando a coloração? Já tá começando a ficar bem dourado. É nesse ponto que a gente quer. Nesse ponto que a gente quer chegar. Agora vamos lá pra parte que interessa. Agora, pessoal, esse é o momento de saltear. Saltear nada mais é do que fazer isso aqui, ó. É a gente misturar todo o sabor do alho aqui, ó, pela batata. Isso aqui é muito simples de fazer, ó. Você vai pegar a frigideira, vai colocar ela mais ou menos nessa altura aqui, declinada um pouco, e você vai fazer isso aqui com a mão, ó. Isso é saltear as batatas. Mais um pouquinho. Sal aqui. Pimenta. E finalizar com coentro. Aqui, pessoal, eu tô deixando aqui a frigideira esquentar muito. Para fazer esse filé, é imprescindível que a frigideira esteja numa temperatura altíssima. De preferência, quando você ligar o fogo, é preferível que você espere essa fumaça subir da panela, que você vai perceber que a panela realmente está muito quente, está numa temperatura muito alta, e a nossa já chegou nessa temperatura. Então chegou o momento da gente colocar nosso filé. Percebeu que a frigideira está tão quente que já começou a sair até fumaça da nossa frigideira. Eu vou colocar com a crosta ainda virada para cima. Uma dica importante, pessoal, depois que você colocar a carne, por favor, não mexa mais na carne. Deixa a carne aqui um tempinho, vamos deixar para mexer nela só no momento que a gente for virar. Não é interessante ficar mexendo na carne, olhando, balançando a panela, não. Deixa a carne aí assar, quietinha no canto dela, que daqui a pouco a gente vai observar
isso aqui vai começar a subir. Quando chegar mais ou menos aqui, perto da metade, já vai estar no momento certo da gente virar o nosso steak. Mas até então, vamos curtir esse cheiro aqui que tá uma delícia. Você pode pegar uma pinça assim, depois de uns 3 minutinhos aqui, você já olha como é que tá certo? O outro lado. Tá percebendo aqui, ó, que o cozimento aqui, a cor dela, da carne, já tá mudando, já tá chegando aqui ao meio. Tá no momento da gente virar a nossa carne. Vamos lá, vamos ver como é que tá. Nossa, que maravilha, mas que imagem que traz paz. Agora eu vou esperar essa crosta se firmar bastante do outro lado. Então eu vou deixar aproximadamente o mesmo tempo que eu deixei do outro lado, eu vou deixar desse lado também, que são 3 minutinhos, já está num ponto ideal para você ter uma carne bem selada de cada um dos lados e com aquele meio bem vermelho, como a gente gosta. Mas se você não gostar da carne mal passada por dentro ou ao ponto para mal, se você gostar do ponto da carne bem passado, eu sugiro que você coloque por 5 minutos no forno a 200 graus, tá certo? Olha só como tá ficando a nossa crosta aqui, ó. Percebe que a crosta fica intacta. Eu vou deixar a carne um pouquinho assim de lado para que eu possa também conseguir assar esse meio aqui. Vamos tirando aqui cuidadosamente o nosso filé. Vamos para um momento bem importante aqui, que é o de flambar. A gente vai colocar aqui o conhaque, tá certo? É importante flambar dessa forma para que o álcool saia completamente do conhaque. A gente não quer uma comida com gosto, né, com gosto de álcool e tal, então a gente vai flambar para que saia completamente o álcool do conhaque e a gente permaneça apenas com o sabor. Então aqui eu vou acrescentar um pouquinho aqui de manteiga para dar uma cremosidade aqui maior ao nosso molho. Vou colocar mais um pouquinho aqui, ó, das pimentas que eu usei para fazer, para temperar o meu filé. E agora vem a parte que eu mais gosto, que é o creme de leite. Isso aqui é o que eu chamo de orgasmo gastronômico. Vou deixar isso aqui reduzir um pouco até o nosso molho poivre ficar pronto. Você vai perceber que depois de um tempinho ele começa a mudar a consistência. Ele começa a ficar numa consistência um pouco mais grossa. E aí é nesse ponto que eu gosto de finalizar. Eu não gosto de um molho muito espesso, um molho muito grosso. Eu prefiro ele médio. Pronto, pessoal. O molho fica nessa consistência aqui, ó. Que maravilha. Pronto, pessoal. Nosso filé ao poivre ficou pronto. As nossas batatas saltê também ficaram. E, nossa, tá um cheiro daqueles que vocês precisavam muito sentir. Ah, pessoal, um detalhe muito importante. Não se esqueçam de deixar o nosso filé descansar por pelo menos 5 minutos. A carne, ela é composta por uma quantidade de água muito grande. Então, quando a gente coloca a carne em contato com a frigideira, toda essa água ela fica concentrada no meio da carne. E quando a gente deixa a carne descansar por 5 minutos, essa água ela é liberada por toda a carne, deixando o nosso steak ainda mais suculento, ainda mais saboroso. Então, não se esquece de deixar a carne descansar por 5 minutos antes de você servir.
Mas antes, não se esqueçam, pessoal, por favor, se inscreva no nosso canal, deixa seu like, compartilha o nosso conteúdo com seus amigos, compartilha com outras pessoas que você acha que iriam também gostar de aprender a fazer esse filé ao poivre saborosíssimo. Ativa também as notificações para você não perder os próximos vídeos que a gente vai postar por aqui, tá? Mas vamos lá empratar o nosso filé ao poivre? E agora vamos para esse momento que eu chamo de orgasmo gastronômico. Olha que maravilha. Mas eu ainda vou sugerir uma segunda forma de empratamento, tá? Se você quiser permanecer com o visual da crosta de pimentas sobre a sua carne, você pode fazer o contrário, que é isso que eu vou fazer aqui agora. Agora vamos provar, né, o nosso filé ao poivre para ver se realmente ficou do jeito que a gente gostaria. Eu confesso que eu estou curioso aqui para ver o ponto da carne, como foi que ficou. Então eu vou cortar aqui ao meio o nosso filé. Nossa senhora, porque o nosso filé aqui ficou bem no meio. Mas ficou mal passado do jeito que a gente gosta. Tostado em cima e mal passado no meio. Vamos lá? Está muito bom. E com a batata e com as pimentas, meu Deus, explosão de sabor. Façam aí na casa de vocês e nos avisa aqui, fala se ficou bom de verdade mesmo. Como vocês acabaram de ver, é uma receita muito simples, né? Muito versátil. Você precisa de poucos ingredientes para fazer um jantar sofisticado na sua casa, para quem você quiser impressionar. É sem sombra de dúvidas, uma receita muito simples de fazer, né? Muito versátil também. E tenta fazer e comenta com a gente aqui, fala com a gente aqui nos comentários, que a gente vai gostar muito de saber tua opinião. E também, se você quiser nos dar sugestões de outras receitas que a gente pode fazer aqui no canal, também vai ser um prazer ouvir você e saber que receita é que você quer que a gente faça por aqui. Então, mais uma vez, se inscreve no nosso canal, curte, compartilha, ativa o sininho também, interage com a gente que a gente vai adorar interagir com você. Então, muito obrigado por nos acompanhar em mais um vídeo e até a próxima!